agora no BG segue e para tratar de assuntos que não são os preferenciais na nossa pauta. São coisas, me refiro às notícias de segurança pública, de violência, de insegurança, o caso de polícia, como quer que você os identifique. Não são notícias, são notícias que não nos fazem bem, né? Ontem foi um desses dias com registro de ocorrência que afeta o ânimo, inclusive de pessoas que não estão diretamente envolvidas. Foi o caso de Siderópolis, onde um pai matou a filha de apenas um ano. Siderópolis amanheceu de luto. A pacata cidade foi palco de um crime bárbaro na segunda-feira. Uma bebê de um ano e dois meses foi morta. O principal suspeito é o pai, mas a mãe da criança também responde criminalmente por omissão. A mãe confirmou que efetivamente não cuidava muito bem dessas duas crianças, né, que ela possui mais outra criança com 3 anos de idade, e que houve no período da noite, da madrugada e da meia-noite, uma situação específica que ela visualizou o seu marido tentando sufocar a criança. E ela consta nas suas declarações de que ela buscou interceder, mas nesse momento ela acabou sendo agredida pelo próprio companheiro, que em outras ocasiões, segundo os depoimentos aqui, ela confirma que realmente era vítima de violência doméstica, ela se sentia coagida, amedrontada por esse companheiro, porém convivia com ele há bastante tempo, né? Esta é a casa que o casal mora, no bairro Vila Esperança. Segundo a investigação, no local já foram registradas outras agressões. Ainda pela manhã, os pais foram até o hospital da cidade, afirmando que a criança havia passado mal. Lá mesmo foi descoberto que, na verdade, ela já estava morta há horas. A situação era estranha. Com a constatação dos profissionais no hospital lá em Siderópolis, a polícia militar foi acionada. Pai e mãe foram trazidos para cá, central de flagrantes. Aqui, a mãe acusou o pai de matar a criança asfixiada com um travesseiro. Ele nega, inclusive, que tentou sufocar essa criança no período noturno. E conforme outros depoimentos que a gente acabou colhendo, em outra ocasião, ele já havia tentado praticar esse mesmo ato de sufocamento contra essa bebê, né, em outra cidade, onde tem testemunha presencial que vivenciou e presenciou esses atos de tortura, de maus tratos. O homem de 25 anos e a mulher de 19 foram encaminhados ao presídio Santa Augusta. Os dois vão responder pelo crime. A gente acabou lavrando um auto de prisão em flagrante pelo crime de feminicídio na forma qualificada, pela situação da asfixia, da impossibilidade de defesa da vítima, pela situação da criança em si, ato de violência doméstica, que um crime é qualificado. Além de crime de tortura, foi enquadrado também, maus tratos contra a criança e por parte da situação relacionada à mãe, também enquadramos no ato de tortura, de maus tratos e omissão, né, omissão qualificada por ela continuar praticando ou deixando praticar esses atos em sua presença.